aqui, o seu carro tá enfeitado hoje, gente. E aí, E aí, Chico? conseguiu passar pelo rally? Consegui. É um rally pra chegar aqui, não Ah, mas sabe sossegado. é? É, isso aqui é valente. Depende do motorista. Também. Gente, vocês estão com frio, hein? Nossa Rapaz! Sejam bem-vindos! Muito obrigado. O que nós vamos comemorar hoje? Comemorar? Comemorar, é. Ó, Chico Vocês vieram Abelha. comer ou vieram morar aqui? Chico Abelha, Alexandre, Chico Abelha, Alexandrino comemora todo dia. Todo Todo dia. dia. Todo E dia você é festa. pega É igual a carona. Bahia, toda é festa. Bom dia, Alexandrina. Bom dia. Gente, mas você veio de que país? Olha aqui. Olha. Tá frio no seu país, mulher. Não, lá tá muito frio, que credo. Não saiu o sol lá. Lá não, Tem lá que vir não. morar aqui. Aonde? Aqui o sol sai Ah, primeiro. tá bom, eu vou deixar minha casa lá pra vir morar aqui. É ruim, hein? Entrega lá para os seus netos, para suas Ah, filhas. tá bom. Venha morar para cá. Tá bom, eu venho. Venho. Tenho uma notícia para dar para vocês. Sim, diga. Eu vou continuar nessa casa. Ah, se Deus quiser. Ah, não, já tá acertado. Graças a Deus. Por quê? Você achou que não ia continuar? Ah, eu tava solto no mundo, né? É. Daí eu venci o contrato. Ah. Daí eu fui conversar com o proprietário da casa. Ei. E aí foi muito bom. Deu até choro e tudo. Porque eles são muito legais. E vocês vão conhecer ele hoje de tarde. Eu sei Vão que tomar um tá café chovendo. lá. Ah, tá bom. E aí a gente, sabe assim, falava que tava com dó de sair por causa deles. E eles também gostam muito de mim, o menino lá. Graças a Deus, quem que não gosta de você? Eu achei que você ia ficar feliz, Eu Alexandrina. muito feliz, eu muito Você, feliz. Valdomiro, A está gente quietinho. até já aprendeu o caminho. Aprendeu o caminho. Eu achei que todo lugar que você vai, você tem abrigo, né? Porque você. É, mas é diferente quando a gente plantou as coisas, né? É. Mas você é muito bem-vindo em qualquer lugar que você vai, né? É. Mas se você tiver um porto seguro, né? Se você pousar seu avião, é melhor, né? É melhor, é. É o então, aeroporto mais garantido, né? Aqui eu chego aqui, pode estar tudo sujo e tudo, mas assim eu sei onde que tá as plantinhas, os meus chás, aquelas coisas, é isso. Mas né? Você gosta daqui também, eu sinto. Eu isso. gosto, eu gosto, é verdade. É. Muito bom aqui. E eu quero que essa casa seja uma coisa muito linda. Tem que uma atrai. Energia muito boa. Tem? Tem. Eu não entendia disso não, mas um pouco tempos atrás. Ah, o Valdomiro entendendo de energia, agora que eu me Não, toquei. mas todo mundo fala, não acreditava, que nem energia. Energia pra mim é coisa elétrica. Elétrica. Bota o dedo na Não, tomada, mas é dá uma energia choque. Assim dentro da gente, assim, do coração. Isso. Você chega, sente bem, né? É verdade. Então, tem até umas esteiras aí, se você quiser tomar sol, Alexandrina, pode tomar sol. Aqui eu vou ficar molhada, né? Não, mas daqui a pouco seca. Daqui a pouco seca, gente. Olha aqui, olha, dessa grama. Adoro essa grama. Essa grama, ela cresceu um pouquinho, mas ela tá boa ainda. Não, ela tá boa. Olha só que lugar gostoso. Então, faz o quê? Faz quase um mês que foi cortada. Sério? Mas com esse frio não cresce. É, agora é a época boa de cortar, que ela demora a crescer. Ela demora a crescer. Você tá de pijama? Eu falei pro Valdomiro. Não, Alexandrina. Depois da vergonha que você me fez passar da outra vez, agora eu estou de roupa de gente normal. Eu estava igual Silvio Santos. Uma belezinha. O Silvio Santos anda assim também? Ele só anda de pijama lá. Então eu também vou andar, porque ele é bilionário. Eu vou andar igual ele também. Tudo de bolinha assim. Pra ver se dá sorte, né? Eu acho linda essa aqui. Essas flores estão maravilhosas, né? Olha que linda. Eu gosto muito. Ah, olha, tem até uma lua lá no céu, lá embaixo. Tem ali em cima do. Aí, ali. É isso aí. Aqui é muito bonito, olha. Olha só. Então, eu já falei, então falo de novo. A hora que vocês quiserem, pode vir aqui. A gente vem. Passar férias. Dia. Ah, tá. Tirar uma férias da Lilica, do Cachoeira. Então é isso. Não precisa tirar o sapato, não, hoje, porque acho que vai ter faxina. Não, mas. Não, eu vi que você ia tirar o sapato. Não, mas eu trouxe bota pra colocar o sapato pra fazer a faxina. Bota? E bota, que chique, hein? Mas olha. Alexandrina, você tá muito chique. Eu sou chique. Você devia ter dar umas roupas dessa pro Valdomiro também. É isso aí que ficou grudado no carro. Olha lá, ó. Ô, Ale, a limpeza dele, ó, tá grudando. Tem outra coisa. Olha o tamanho da teia de aranha grudando na cadeira, olha. É, ela tá fazendo aqui, fez o banheiro dela aqui, ó. Porque tá vendo? Ó, o cocôzinho aqui. Fez o banheiro, ó. Meu Deus do céu. Ô, Valdomiro, tem mais coisa pra você, cabaça, ó. Oi. Tem mais cabaça pra você. Essa é uma? Ah, legal. Você gosta, né? Ah, eu gosto de fazer o ninho dos passarinhos, meu. Então, eu acho que essa aqui é bem legal, essa gordinha aqui, ó. Nossa, bonitinha, hein? É.
Ah, você trouxeram as coisas de salada. É. É a sua, é a sua cara, Valdomiro. Ele olha, trouxe tudo bistec, a ver comigo, né? O tamanho da barriguinha. Tudo a ver. É. Oi, barriquinha. Só não pode cair da cama. Você gosta de carré? O que é? O que é carré? É negócio de carne? É. Ele trouxe bistec. Ah, carré é bistec. Como é que você sabia que eu não ia ter carne aqui, Alexandrina? Eu sei, eu disse o Valdomiro. O Chico não tem carne lá, que ele não compra carne. Eu não tenho, eu sou puro osso. Eu nem sei o que é carré, é de... Carré, é no Rio de Janeiro, chama carré. É bisteca. É bisteca. Ah, de porco? É. Ah, legal. Você que vai fazer, Alexandre? Eu não, eu vou limpar a casa. Nossa, mas então você vai comer minha comida, filha. Eu vou, claro, eu gosto. Já começou? Não, vou começar. Vou pôr o pano aqui. Eu gosto de tudo, Alexandrina e Valdomiro. Não, é que... Eu falei tudo que é bom. Porque o Valdomiro que caiu da cama, o Valdomiro. Você, aonde? Cadê? Manica, Alexandrina. Não, é o seguinte. Eu fui descer da cama e caiu a ponta do cobertor no chão. Aí eu escorreguei, bum, no chão. Caiu um buto no tombaço. Bateu o quê? Bateu a bunda no chão, ué. Ah, a bunda não é nada. A bunda tem gosto. Se fosse a cabeça... É, se fosse a cabeça... A Alexandrina teima que eu caí da cama. Entendi. É, não. Ave Maria, o que é feio assim? Alexandrina, eu ia dar de presente pra você. Isso foi a minha amiga Sirene que fez, ela me deu. Sabe por quê? Quando você tiver com saudade de mim, você olha essa foto aí. É tua cara mesmo, Chico. É? Então vou dar pro Valdomiro. Ele gostou, você não. Ei, o que, que é isso aqui? Isso aí é caruru do reino, que meu irmão me deu. Caruru do reino. Você planta isso e lhe dá uma trepadeira que dá pra comer as folhas igual a Pronobis. Ah, é? É. Nunca vi. Pode levar. Nunca vi caruru do reino. Pode levar. Você leva e planta isso, é ele que planta mesmo. Mas ela não tá vendo, Chico? Não, abre. Não, pode comer. Caruru. Você come isso e come as folhas. Ah, é? É. Caruru do reino. Meu Deus, gente. Que coisa ruim. É tipo um quiabo, ó. É. Ah, eu pensei que você gostasse de quiabo. Não, eu gosto de quiabo. Valdomiro é seu. Pode pendurar no seu quarto. Gostei, legal. Então, ela faz isso da cara das pessoas. É, tá. Eu sei da onde que ela tirou isso aqui. Você sabe, né? Da foto do perfil do WhatsApp. É, foi de lá que ela tirou, igualzinha. É, porque você tá bem fotogênico lá. Lá eu tô, né? Não, lá não, sempre tá, ô Chico. Sempre tá. É, olha, legal. Vamos cuidar. Até o óculos quadrado seu, ela pendurou ali, ó. Ah, é? Era outro óculos, é verdade. Era outro óculos, era outro. Meus óculos vai quebrando. Hoje caiu na privada meu óculos, você acredita? Nossa, que legal. Ah, caiu. É mesmo? Caiu. O pior é que é verdade, cara. O que tem aí, Alexandre, que você quer pegar? A bota que ele vai pegar ali pra mim. A bota. Olê, então nós temos que negociar hoje. Eu porque... chego, eu vou guardar um carro, não esqueci. Pode, pode, fica seu. É seu. E meu coisa de vela? Que bom que ele... Ah, é, já guarde agora. Isso aqui... Hoje vai. Isso aqui vocês esqueceram não, da última vez. Não, mas com vez. A vela? Leva com a vela, leva. Aqui não precisa de vela, Alexandrina. Aqui eu tenho celular. Se ficar sem luz, eu acendo o celular. Ali, eu tô no século XXI. Você sabe o que me interessou na verdade essa foto aqui? O quê? Sua. Porque ela tem grande semelhança do meu pai. Jura? Meu pai era magrinho assim. Ah, Valdomiro, olha que já emocionei agora. É, meu pai era magrinho assim, gostava do chapéuzinho. Aham. Uh-huh. Então você olha pra foto e lembra do seu pai, tudo bem. É, cara. É porque eu gosto de passar pra frente as coisas. Se tem significado pra você, é sua. Gostei. É sua, Valdomiro. Gostei, é muito sua. Obrigado, Chico. Valeu. Obrigado mesmo. Opa. Chico, diga que a gente ia negociar. Não, é negociar o seguinte, a vou casa... Colocar um quadro, hein? Pode colocar onde vou você colocar. Quiser, faz o que quiser. Faz... Ah, diga. Bora. É o seguinte, a casa, eu acho que não tá tão suja. Sei. Então a gente tem que ver os lugares que você queria limpar da outra vez. Ah. Não sei se era vidro. Era vidro. Limpar aqui fora, sei lá. É, era, eu queria lavar aqui, ó. Então lava. Faz o que você quiser, Alexandrina. Tá liberada. É porque é Ave Maria, ué. Ave Maria. O que você quer pegar, né, Gui? A bota. A bota. É, a bota. E ó, hoje de tarde a gente tem um café com lá com o nosso amigo Heitor. Heitor. Que hora que a gente vai lá? 2h30, eu acho. Heitor, tá. Olha que bota chique, Alexandrina. Ah, é? É nova. É nova. Não, não é muito nova, tá não. Tá podendo, hein? Não, é nova, não. É que você não usa, né? Eu pensei que você tava falando da minha. Não, a sua não. Ah, o Valdomiro... A dele é nova. A dele é nova. Eu nem vi que ele tinha
calçado essa bota? Ô, Valdomiro, faz tempo que eu comprei essa botina, ó. Por que que você gosta dessa bota aí? Ela é durinha? Ela é confortável, muito confortável. Mas ela é dura assim? Ah, é? É. Se cair o martelo aqui, não machuca, é. Não, ela tem uma pequena... Eu acho ali... que é ponta de PVC. PVC, PVC. É, pra ficar... A Alice ontem ganhou uma... É bota de segurança. Ah, uma... isso. A Alice ontem ganhou uma igual a sua, viu? Ah, um Crocs. É. O melhor sapato que daí tem. Daí ela tava com ele, rosa, e um vestido. Daí ela falou assim, tô linda, vovó. Olha, tô parecendo uma bailarina. É, mas esse sapato é bom, Alexandre. E ela tava, mas ela fica muito engraçada. Com aquela canelinha fina, dentro daquele negócio que dá. Ah, o pé dançando. Aí eu falei. O pé dança sozinho. Daí ela falou, é do Chico, é igual do Chico. Ah, ela lembrou? Ela lembra. Nossa. Não, eu só falei pra ela, né? Sem decepcionar. Ela falou assim, mas a do Chico não é a cor de rosa. Não. Daí ela falou, não. Mas cor de rosa eu não uso porque suja muito. É. Sujeira, né? Valdomiro, olha os preconceitos, por favor. Por favor, que nós estamos aqui no YouTube. A turma vai cair matando em cima de você. Ó, já pega esse negócio aqui logo, senão você esquece. Deixa eu pôr minha bota. Deixa eu ver, pega mais um aqui, ó, pra você. Ave Maria. Oh, esse aqui. Pega os dois. Eu vou fazer um buraquinho aqui, ó, com a serra-copo. Pra... E vou pendurar lá pros meus canarinhos. Isso, legal. Obrigado, sim. Ah, vocês têm que pegar a gordura de porco também. Ah, então vai, pega logo. Vai pegar agora ou vai pegar amanhã? Não, pega logo. Eu acho também. A gente não. Alexandrina, você bateu pra ver se tem aranha dentro? Não, agora não. Ah, minha filha. Mas ontem eu limpei ela, porque eu lavei aqui, né? É. E ela, porque eu calço direto ela lá, entendeu? Tudo bem, mas ela pode entrar nas horas que você não está calçada, né, filha? Não, mas precisa de dois minutos pra ela entrar só. Eu ponho uma dentro da outra. Dentro da outra ela não consegue entrar. Você sabe não. Que um dia eu fui entrar no carro, eu abri o carro assim... Quando eu olhei pro para-brisa, assim, o vidro, tinha uma aranhona ali. Sério? Ela entra dentro do carro também. Então, mas essa senhora... A culpa do Valdomiro, né? Deixa é culpa dele, deixa deixa o carro lá aberto. É a culpa dele, eu sabia. Até morcego entra. Então, morcego, aranha, lagartixa, barata, eu rato, galinha, gato, vendo, porco. Eu fico vendo assim. Não tem problema nenhum. Aranha tem sim. Aranha. Se você... agredir ela, pô, a mão nela vai te picar. É, só você não bater nela, né? Essa é a defesa dela. Ah, é? E outra, nós estamos invadindo o espaço dela. Ô, oh, vamos ajudar a Alexandrina, coitada. Ela tá com grande dificuldade aqui. Alexandrina, você não consegue descer aqui até aqui embaixo mais? Claro que eu consigo. Aí, a bota é confortável. A bota é confortável. Bota é tudo é de bom. É que lá em casa eu trabalho com ela, com essa bota. É. Eu vou molhar, eu ando na roça muito com ela. Até lá embaixo na avenida eu vou com ela. Ah, é? Vai desfilar? Não, porque às vezes eu tô com preguiça de tirar. Essa semana eu fui buscar a Alice lá. É. Daí eu fui assim, de bota de borracha. E a caminhada, você faz com qual sapato, Alexandrina? Com tênis. Tênis? É. Quer dizer que você está caminhando? Muito pouco, mas às vezes. Muito pouco, mas às vezes. Escuta, tem um cara que já tá investigando lá. Vamos lá ver o que ele tá investigando. Ô, Valdomiro, eu já sei o que você foi olhar. Pra ver se ficou. Se a formiga voltou ou não voltou, não, né? Não voltou, não. Não né? Voltou. Legal, então deu certo o seu truque, né? Tá precisando varrer aqui. É. Não voltou, não? Não voltou, não? Ah, vamos ver aqui também. Você sabe que eu cheguei ontem, né? Eu também não vi nada ainda. Ah, você veio ontem pra aqui? Vem ontem, vamos ver. Ah, tá lá. Ainda tem, aqui tem. Isso. Aqui tem um pouco. Mas tem meia dúzia. Elas gostam desse lugarzinho aqui, tá vendo? Gostam, né? Mas tá bom, vou deixar aberto. Vai daqui a pouco. Daqui a pouco eu vou tirar ela aí. É, mas é só varrer. É. Ainda tem comida. Ainda tem, Alexandrina. Ô, Ale, então, você quer andar comigo pra ver o que vai fazer, não vai fazer? Não. Você, vamos lá. Ou você sabe o que é? Eu sei. Eu já acostumei. Já acostumou, né? Já. E aí, eu ia te perguntar uma coisa. Diga. Não, esquece. Diga. Diga, menino. Diga o cálice para sempre, né? Ó, aqui não deu nem tempo de arrumar a cama. Uhum. Eu não sei se precisa. Talvez dê uma varrida. Só o banheiro não tá muito sujo, olha. Não, eu passo o aspirador. Então. Eu nem usei ele. O aspirador tem que passar, ó. É, mas eu nem tá usei. Tá bom, eu vou passar o aspirador aqui e limpo os vidros lá. Então tá bom. Entendeu? Aquele quartinho do meu escritório ali, é. Eu acho que não precisa fazer nada ali. Aqui. Ah, tá bom. Porque olha a bagunça. Tá uma puta bagunça. Olha lá, tá um horror. Nossa, tá. É, porque eu cheguei ontem. Ah, tem... você chegou ontem aqui?
É, roupa pra lavar, vou lavar amanhã. É. Esse quarto aí, acho que nem dormiu ninguém também. Não, quem que dormiu aqui, pelo amor de Deus? Não sei, mas as pessoas que vêm me visitar, elas dormem aí. Aí é quarto de visitas. Ah, é? É, não vou botar junto com as formigas. Oi. Ainda tá tudo limpinho. Eu tava falando pra Alexandrina, eu tava olhando o vídeo do Osso Buco agora de manhã cedo. Aquele que nós fizemos? É, eu já assisti umas 3 vezes já. Não, ele assistiu. Mas o que, que você fica olhando nos vídeos? Isso eu fico prestando atenção no que foi acontecendo. Pra aprender, né? É bom que a gente aprende muita coisa. Então, então tá com 186 mil visualizações. Nossa, né? Ele lembra o número. Não, esse cedo que eu vi. Daí eu peguei e falei assim, ó, só tá esse número, 186 mil, porque esqueceu da ameixa. Da ameixa. É. Você não tava mais de 300. Tava. Pode ser, viu? Ela fez. Tá tudo mais ou menos igual, né? Tudo tá. Pra você ver que. Tá tudo organizado. Pra você ver como eu sou bem cuidadoso. Bem organizado, é. Ô, Ale, vem aqui ver também as comidas que eu já preparei. Ó, é bom colocar esse aqui do geladeiro, né? O carré? É. Ah, não, o gelo que tá fazendo, nós, daqui a pouco eu jogo. Tá aqui, não. Tá frio, é. É. Deixa aí. O que é que tem aqui? Ó, é o seguinte. Eu fiz um feijão. Olha. Só falta temperar na hora lá. Aqui tem o arroz. Não é o que vocês gostam, porque não tinha. Não, mas tá bom. E tem chuchu. Aí eu vou fazer a salada e esse negócio. Eu nunca fiz esse negócio aí. O quê? Essa carne que vocês trouxeram. O Valdomiro faz. Não tem segredo. Tempera. É, então. Isso é chá. Se vocês quiserem chá, tem. Ah. É, então, sabe o que eu tô pensando? Fritar uma cebola e jogar ele lá depois. Pode ser? Sim. É. Algo que estiver quase frito, você corta primeiro a cebola e joga. Primeiro você frita ela. Se não queima a cebola, não frita o bife. Ah, primeiro o carré. Você frita é um carré. Depois que você põe a cebola. Depois que põe a cebola? É. Quase pronto, aí você coloca a cebola. É. Tá, eu ia fazer ao contrário, você então. Você não queima muito. É. E não aí, frita o carne carré. Você não sabe fazer, não. É, mas é só com um pouquinho de óleo, então. Um pouquinho de óleo. É. É rápido. Não, pode ser bem rápido, rasteiro. Rapidinho, tá bom. Rapidinho. Ah, quer pegar a gordura de porco que tem aí e deixar no carro, não? É bom. Aqui, mas ó. Deixa um pouco para fritar o carré. Ah, então aí. Então, né? Ó, tá aqui embaixo, ó. Tem duas coisas de gordura de porco. Nossa. Ah, a gente frita com manteiga, não é gostoso também? Também, né? Não combina. Quem não combina, Alexandre? Você não falou que eu que ia fazer comida? Ei. Agora você vai comer da minha. Vou deixar aqui. Ah, mas porque é mais fácil, minha mão não chega lá, ué. Carne de porco com manteiga, ué. Eu nunca vi comer, cara. Nunca vi. Você nunca viu, mas você vai comer hoje. É, eu vou comer, né? Você vai comer com manteiga de garrafa. É? Vai aqui. Tem bastante, né? Então, nossa. Mas se for lá agora, vai derreter. Nossa. Então, mas tenta deixar ali fora no caminho. Deixa ali fora, pra não esquecer. Ah, sim, eu vou colocar mesmo. Mas acho que não tem problema se derreter, Alexandrina. Ela fica rançosa. Ah, é? É. Como é que a gente faz? De geladeira pra geladeira. Bom, então tá, mas você não vai esquecer, não, né, bicho? Não, eu não esqueço, eu ajudo a lembrar. Você ajuda a lembrar. Se tu esquecer, tu vai... Porque a gente sempre esquece essas coisas. Esquece alguma coisa de valores. Entendeu? Ok, Alexandre, você quer ajuda minha? O que você quer que eu faça? Não. O homem, quanto mais longe, melhor, né? É mal educado, eu não quero ajuda sua, não. Eu sabia, eu perguntei só pra perguntar. Só pra ver o tamanho do... Não, só porque eu sou educado. Não, porque eu sou educado, pra mostrar um pouco de refinamento pra ela. Pra tentar ensinar. Apesar que a senhora já é uma sexagenária, né? Eu não sei não, mas que é pagou sapo você. O que é? Como é? Pagou sapo. Não, não. O sapo não entrou porque a porta estava bem fechada. Ô, Valdo, e nós lá fora? Quer fazer alguma coisa? Você não trouxe o roçador hoje, né? Não, porque você falou bem que tinha cortado a grama. É, não precisava, não. Não, mas sabe o que eu acho que seria legal? Eu não comprei. Ah, você vai comprar? É, vou comprar. Ah, não sabia. Eu vou comprar. Ah, eu pensei que você ia pedir emprestado do seu não, amigo. Não. Então vamos comprar um desse. Quanto que custa? 150? 200? É 200 reais. 200 reais, né? É. Ô, Valdomiro, seguinte. É, tem, lá atrás... Um leilãozinho, cara. É. É da hora. Corta leilãozinho. É elétrico, né? Elétrico, é. Legal. Ô, Valdomiro, lembra aquelas madeiras que estão lá pra trás? Que sei. Se você quiser cortar aquilo... Trazer aqui, eu vou cortar tudo do tamanho que você quer. 60 centímetros? Você podia ter trazido a motosserra, né? Então, mas eu lembrei. Mas só que eu tô sem a gasolina e o óleo. Dois tempos. Ah, precisa. Mas eu corto no facão. Meu facão corta. Não. Corta. Você vai cortar no machado, Valdomiro. No facão você não consegue cortar aquilo. Agora, tem uma coisa aqui, ó. Isso aqui é legal pra você cortar. Eu, às vezes, eu fazia.
Eu dava um começo com isso aqui, ó. Tá vendo? Rapaz, isso aí vai dar, ó. Eu dou um começo com isso. Não, e na hora que andou até metade, já fica mais fácil. Não, isso aqui eu corto. Tranquilo. Eu sei bom, você vai arrebentar seu braço se você fizer tudo assim. Não, pô, é rapidinho. Eu prefiro no machado. Eu não preciso torar ele todo, não, ó. Vai não. Até a metade, tu quebra. Mais ou menos, é. Mais ou menos. Então, aí, você pode usar isso aqui pra apoiar, essa madeira aqui pra apoiar. Tá bom, hein? Tem outra ali embaixo também. Tá bom? Tá bom, ele corta, hein? Tá bom, é. Eu não usei ele muito, esse daí, não. Esse aqui é seu, é? É meu, é. Fazia tempo... Nossa, que legal, cara. Antigamente era difícil achar isso aí, agora tem em qualquer lugar. É. Você não tem um desse? Não tem, cara. É? Não. Isso aqui é muito bom, cara. Ô, Valdomiro, falar nisso assim, esse carro seu assim, você não dá vontade de trocar ele, não? Cara, eu toda vez que eu penso... Nós pensa, né? Nós, você e Alexandrina? É. Me dá uma dó, cara. Esse carro... Você é apegado nele? Ah, cara, esse carro me ajudou muito, cara. Muito. Não, mas troca por um outro igual, mais novo. Ah, eu sei, Chico, mas agora não posso fazer isso, não. Não? Não, agora... não, mas se eu ajudar vocês, quanto que custa um mais, assim, em cima? Porque esse aí toda hora tem que consertar, né? Ah, Chico, esse carro não dá problema, cara. Mas então... Mas, cara, se pudesse ter um carro mais novo. Não, eu mas queria. Desse aí mesmo. Hã? Desse tipo, desse modelo mesmo. Então, é. Mas, eu quero. Podia até trocar, mas por um carro. Mas da mesma marca, do mesmo modelo. Sim, da mesma marca, isso que eu tô falando. Eu gosto muito desse carro. É muito bom. É. Ah, não me dá problema, cara. Então, só se trocar o motor, não sei, mas o motor tá bom? Não, o motor ainda tá bom, cara. Ah, eu lembro que teve uma época lá que era, tinha que fazer um monte de merda pra então, ficar bom. Então, o cara me cobrava 4 mil real. Você lembra até que eu falei pra você? Você falou pra mim, Foi. Aí eu fui pesquisando, vendo qual é que é. Aí cheguei no Tião, ele é muito amigo meu, gente boa pra caramba. Lá do Taquari mesmo. Aí ele perguntou pra mim, Valdomiro, esse carro tá fraco? Eu falei, não, fraco não tá, só que ele tá queimando, tá baixando óleo pra caramba o motor. Então, mas o motor dele tá boa, a compressão então? Falei, tá, dá uma volta nele pra você ver. Aí ele pegou e deu uma volta, ué, tá com a compressão boa, pô, o motor dele tá com a compressão boa. Então, o que que era, pessoal? O problema dele era trocar anéis, jogo de anéis e bronzina, só. Só? Mas agora não tá precisando fazer nada, então? Não. É? Não. Tá bom. Aí eu peguei e falei, não deixa assim. Então mesmo. Fica com ele mesmo, tá bom. É, eu tenho dó desse carro, cara. O cara me ajudou pra caramba, já. É. Fez coisa que não é com outro carro que faz, não. Isso aí é tipo panela velha que faz comida boa. Muito bom esse carrinho, cara. Só tenho elogiado, graças a Deus. E outra, ficou... Cara, ficou... 10. De 4 mil. De 4 mil, não sei lá das quantas lá que ia ficar. É. Ficou em mil... Não chegou a 2 mil real. É. Legal. Aí, tá funcionando? Tá funcionando, né? É, legal. Então não está mais aqui quem falou. Ah, não. Eu quero. Claro que eu tenho vontade de trocar, né? Botar um carro mais em pezinho, quatro portas. Então, de repente um quatro portas, né, bicho? Entendeu? Mas fica de olho se aparecer um negócio bom lá. Tá bom. Daí nós ajuda, tá bom? Beleza. Porque eu sei que vocês não têm grana. Tô não, falando porque eu tô querendo dar uma força aí. Tá. Sim, senhor? Aí eu passo ele pra frente, o restante do dinheiro. É. Aí eu... Completo. O Chico Abelho completo. Isso aí. Tá bom, então. Tá vamos bom? Pensar nisso. Mais tarde. Não, essas coisas é assim. Se aparecer oportunidade, né? Você vê alguém vendendo e tal. Aí você leva nesse amigo mecânico seu pra ele ver se o carro tá bom, né? Não, tem que passar pra um, é o Tião, um né? check-up. É. É. Passar pra um check-up. É, o melhor coisa é levar pro mecânico de confiança pra ele avaliar. É. Certo? Beleza, então, Chico. O serviço que você fez lá atrás ficou ótimo, Valdomiro, que até agora não cresceu nada lá. É mesmo? É, vamos nesse tempo, né? Vamos nesse ver. Tempo frio, né? Ah, mas é pra ali, bate pouco sol. E bate né? pouco sol também, tem isso, Pode ser isso também. Ah, é, se quiser que eu dou uma não cresceu nada. Não, eu acho que não precisa. Eu acho que tá bom, não ó. Não cresceu mesmo, não cresceu cara. Nada, é. Ficou tudo... É, realmente, aqui não bate sol essa época do ano. É. Ah, rapaz, já tá limpinho ainda, rapaz.
É, lá atrás eu não sei, nem fui aí, aqui atrás ainda. As madeiras estão tudo aí. Oh, legal, Chico. Bom, essas madeiras que você quiser cortar, aí pode cortar. Na hora que você cansar, você para, pelo amor de Deus. Não, eu vou levar tudo pra lá e taco a serra nela. É. Beleza. Você quer corte quanto? Com 60 centímetros mesmo? Eu vou medir o fogão no celular. É, 60 centímetros tá bom. É. Pode cortar. Belezinha. Beleza. É isso aí, filho. Bom, então eu sei lá, vou ficar... Vou cuidar da minha vida. Vai, Chico. Cuida da sua, que da minha eu cuido. Isso aí, é. Isso aí, isso aí. No bom sentido. Cuido seu que eu cuido meu, né? É assim que o povo fala, né? É. Fazer igual o Cachoeira. Oi. Cachoeira fala assim, Deus deu a vida pra cada um do ser humano. Mas pra cada um cuidar da sua. E ó. Sabedoria de TikTok. Alê, eu tô querendo fazer alguma coisa, mas eu não sei o que eu faço, porque o Valdomiro é autossuficiente. Você também não quer me ajuda? Não, vai fazendo a comida. Não, a comida? Mas que horas são? São 9 e pouco. Você já fez a Não, a comida eu faço em... Ah, tá. Quando falta 11 horas eu faço. Então... Vocês vão comer cedo hoje? Porque eu não tô comendo farinha, daí eu... Ah, então você fica com fome. O que o Valdomiro vai fazer? Vai cortar lenha. É. Ah, ele vai cortar. Eu pensei que ele ia limpando isso aqui. Ah, é? É, mas ele nem sabe também. Ele não sabe. Ele tem que estar junto. Então, na hora que você sair aqui pra fora, a gente vai os três, a gente limpa aqui. Ah, tá bom. Tá bem. Tá bom? Ele vai cortar essa aqui, essa lenha? Não, tem umas lenhas lá atrás, que é pontalete. Mas ele vai cortar com o quê? Ele tem uma serra e tem machado. Ah, tá. Ele sabe fazer isso? Sabe. Você aí não, ele sabe. Não tem medo dele se machucar? Não, ele não é criança. Então tá bom, ó. A mãe autorizou? Pois é. Tudo bem. Isso aí. Tem que limpar o pé. Ah, mas é pra não sujar mais, né? É. Olê, mas você quer tomar alguma coisa? Um chazinho, alguma coisa? Eu não. É porque depois o povo fala que eu não ofereci nada pra vocês. É, o Chico não me deu café da manhã, não. Mas você quer? Não, não quero, não. Tem queijo, pão... Não. Ah, se tiver queijo, eu quero. Ah, então... Pão não quero. Então não. Venha. Pão não quero, não. Queijo você quer, né? Eu não tô comendo pão, não. Olha só. Nem pão e nem farinha de manhã. Falar pro rato do queijo, ele vem correndo. Ah, cadê? Esse aqui, cadê ó. Cadê o chá? Esse aqui, ó. Ainda é aquele? Não, quem é aquele? Imagina, Alexandrina. Tome. O chá você quer também? Eu quero. Ah, então vamos tomar um chá. É, vamos tomar. Eu vou acender esse fogo aqui, porque tem que esquentar ele, né? Gengilim? Deixa eu ver o que que é não, isso. Esse aqui. Deixa eu ver, eu esqueci o que é isso. Deixa eu ver. Isso aqui acho que é quinua. Quinua vermelha. Quinua. Quinua. E esse aqui? Esse aí também é quinua branca. Tô louco. Tem um que eu fui comer uma vez e o médico falou que era pra eu comer aquele troço. Mas eu coloquei na boca. Painço, não é? Não, é. Eu acho que é esse gengilim, né? Amaranto? Como que chama? É um bocado de sementinha. Sei. Eu coloquei na boca, não desceu. Parece que encheu assim e não descia mesmo. Ah. Eu digo, não, vou comer esse troço. Eu sei, não. Tudo que é saudável não desce não, aí, né, Alexandre? Não, agora um queijinho desce. Eu não falo nada. Alexandre, queijinho... pode comer tudo. Pega logo o pedaço inteiro já. Não, o queijinho desce, sabe por quê? Porque eu fui criada comendo muito queijo. Uhum. Era muito queijo e muita manteiga. Aí ficou bem acostumada, né? A Alexandrina é chique. Tô vendo. Eu fui criada com muito queijo, muita manteiga. Uhum. Eu comia assim, eu passava o pão. Eu Você passava o pão na manteiga, né? Eu lotava assim de manteiga, que a manteiga chegava e saía por fora. Porque Você quer passar manteiga no queijo? Não, não. A gente fazia o queijo e fazia manteiga. Eu, por isso que eu gosto de comer queijo. Por causa então, fica à vontade, é todo seu, Alexandre. Você pode comer até acabar com tudo, porque tem mais na geladeira. Ah, é? Depois eu vou apresentar pra vocês um queijo de gente chique. Vamos ver se você vai gostar. A cara dela. Tudo que é chique é com a Alexandrina mesmo. Ah, é? Quero ver. Vamos ver. Deixa eu pegar uma chique. Pode ser isso aqui? Você gosta disso? Uhum. Aqui, ó. Canequinha. Quer passar uma água? Porque... Não. É que tá de cabeça pra baixo, então acho que não estraga. Não. Vai lá. Deve estar quentinho já. Ui, o negócio tá mole.
É, ele é mole mesmo, mas não cai. Balança, mas não cai. Quer botar algum... Não. Mel, alguma coisa aí? Não. Nada? Tá bom. Será que o Valdomiro quer comer alguma coisa? Não, Valdomiro, quer tomar um chazinho, não? Pô, agora não, filho. Tô de boa. Tá tirando as teias de aranha da mão, né? É. Aqui tem teia de aranha pra todo lado. Tá bom, queijo? Valdomiro, você não quer queijo? Como alguém comer queijo? Não. Sabe o que queijo é isso aí, Alexandrina? Come tudo primeiro que depois eu falo. Senão é capaz de separar. De ovelha? Não. Não é queijo de carne de jegue, é? Queijo de carne de jegue? Não, Alexandrina, porque... sabe o que é isso? Isso aí é queijo, mussarela. Parece mussarela, não? Não. Não, então. Ele ficou na geladeira, eu acho que tem mais de um mês aí. Sei. Aí ele começa a criar aquelas cores em cima, sabe assim? Tudo... Aquele mofo. Mofo, é. Eu não importo, não. Eu tirava o mofo. Então, eu tiro o mofo. Uhum. Tá ali no balde até. Uhum. Mas olha como ele fica gostoso. Uhum. Ele não dá sabor no queijo? Uhum. Então, gente, mussarela esquecida na geladeira. Há 10 anos. Está aprovado pela baiana, que é uma especialista em queijos. Queijo. Ele é gostoso mesmo. Muito bom. Esse que você tem aí da casca vermelha? O que eu vou dar pra vocês? O novo? É? Não. Não, é um esse? Queijo que tem 6 meses e ele ficou envelhecendo numa caverna. Louco, não sabe dizer. Eu não sei se você vai gostar dele, mas ele é chique, viu? Eu não sabia dizer que queijo... Ah, mas eu vou tentar sim. Ah, senta mesmo, porque você já tá cansada, né? Eu já tô velha. Trabalhou muito, tô velha. Tem que ir. Tô bem sentada. Comecei a sentar, a comida desce mais. Nossa, daqui a pouco ele vai se mandar vazio. Olha, o Cachoeira vai fazer o que na sua casa? Que você tá falando que ele tá com saudade? Ele vai fazer o quartinho. Do Valdomiro? Uhum. Gente, depois de quantos anos, hein? Agora vai chegou sair. A vez dele. É. Chegou a vez dele, porque senão ele fica na minha cabeça me atanazando. Ah, é só por isso que você vai fazer, né? Uhum. É. Ele fala... Pra ele parar de falar. É. Te cabeça. Deixar dormir em paz, não se sentir eu... culpada. Ele fala, gastou tudo e não fez o meu quartinho. É, mas ele tá certo, né? Não é mentira. Só faz o que você quer. É, só faz o que você quer. Não é mentira. Alexandrina, mas você tá ficando melhor então, né? Com a idade você tá ficando mais generosa. Não, um pouco, né? Tá pensando nas pessoas que vivem com você, que te ajudam a manter esse reinado. Porque eu ia pra Bahia, como eu não vou pra Bahia mais, né? Ah, então vai gastar o dinheiro na garagem. Eu vou fazer cirurgia de vista. Ah, então, as pessoas falaram que o SUS é muito legal. Uhum, acho que aquela pessoa deu azar, né, na verdade. Que você falou que fez cirurgia e não deu certo. Não, ele fez pago e não deu certo. Ah, o pago é que não deu certo. Uhum. Ah, entendi. Ele fez pago e não deu certo. Uhum. Depois ele foi pro SUS e deu certo. Uhum. Foi. Ah, no SUS que deu certo. Uhum. Foi. Já tá marcado a sua, não? Já. Ah, já? Marcou essa semana, pro dia 17. Desse mês? Uhum. É logo. É. Mas cadê? Eu não tô vendo catarata aí, você tá vendo? Também não tô vendo. Também... Muito bem, né? É aquela pelinha branca que fica por pode cima, ser assim? Por dentro. Eu tô com um pouco de medo, mas eu vou fazer, porque se eu desistir... Mas a sua vista tá embaçada? Eu não consigo enfiar agulha. Não consigo. É. E assim, de perto também eu não consigo. Mas então, é isso aí, não, eu acho que não tem a ver com catarata, tem a ver com o olho, a lente que enxerga, ela fica diferente e aí você começa a não enxergar de perto. Por isso que eu, por exemplo, estou usando óculos aqui, ó. Pois ele diz que é catarata, diz o médico que é catarata. É. É catarata. Já fez dois exames. É catarata. Que é catarata. É. Não é cachoeira, tem certeza. Não é cachoeira. Então tá bom, acreditamos. Mas eu vou fazer no dia 17. Então boa sorte, no dia 17 eu vou fazer uma oração pra você, pra dar tudo dia certo. Dia 17 eu vou, no dia 18 também eu vou. Pra quê? Pra voltar ao retorno? É, pra voltar ao retorno. E dia 19 também eu vou no médico. É 3 dias seguidos assim. Mas quando faz... É sábado, domingo e segunda eu vou. Domingo você vai no médico? Uhum.
Mas por que, Alexandre? Não entendi. Porque lá tem dia de domingo. Lá faz cirurgia dia de domingo, eles estão fazendo. Ali, ah, legal, né? Porque a pessoa que trabalha, né? É domingo e feriado, não tem mais dia pra eles. É domingo, feriado. É no Boqueirinha? Não, é lá no centro, lá na cidade. Não tem a Sabesp, assim? Mas o que que é? É do SUS? É do SUS. É do SUS, só que lá é muita gente. E lá é grande, lá é enorme. Tudo quanto é olho, tá arrancando. Olho de peixe, ele arranca também. Não, lá é muita gente. E lá são muito bem atendidas as pessoas. Legal. Que bom. Porque tiraram do provisão e levaram pra esse lugar lá. Ah, era do provisão. Era do provisão, era. Ah, tá certo. Aí levaram pra lá. Eu trabalhei numa casa, na minha patroa, ela falava assim que os melhores médicos estavam lá no provisão. Ah. Então, do provisão foram pra lá. Que legal, né? E é muito bom lá. É bom saber isso aí. Uhum. Olê, você sabe que ontem eu fui levar a mulher que trabalha pra minha mãe, ela trabalha, não sei se é 22 ou 23 anos que ela trabalha pra minha mãe. Você imagina? Você já trabalhou tanto tempo assim pra uma pessoa? Assim? 22 anos? 22 anos, eu acho que eu... Não, né? Só na casa que eu fui criada. Ah, você ficou lá até essa idade? Olha, se eu fui com 3 Dona anos... Dona Sinhato, tá falando? 3 anos. Se eu fui com 3 anos de idade. E saiu com quanto? Eu saí, eu acho que eu tinha uns 20. Vê quanto que dá. Dá 17. É, então, dá. Quase isso, né? Aí, depois eu voltei de novo. A maior você escapou, depois... Depois eu voltei. O filho arrependido voltou, né? Já voltou já com a Ivana, é esse? Não, não, aí depois que eu arrumei a Ivana. Depois que você arrumou. Uhum. A primeira saída não arrumou nada. Não, não quis. Aí depois desarrumou foi que eu... só. Depois foi que eu perdi o freio e. Perdi foi o freio! Olha, então. É, eu fui atrasando a hora de eu vir embora pra cá, né? E quando eu vi, tava na hora da Rosa, a Rosa sair da casa da minha mãe. E eu sei que eu passo perto de onde que ela mora, sei, né? Sei. Aí o que eu fiz? Eu perguntei se ela queria carona. Ela falou, quero. Aí a gente foi conversando. Ela falou assim, me para no alto da ponte que eu vou pagar as contas que ela tem que pagar. Esse negócio de cemitério, plano de saúde. Misericórdia. Aquelas coisas. Aquela coisa que o povo adora pagar antes de morrer. Ao céu. E é esse mesmo. Exatamente esse. É. Todas essas coisas. INPS, tudo isso. É. Aí eu falei assim, não precisa. Ela não já é aposentada, não? Não. Não, não é. Eu ia perguntar pra ela, mas esqueci. Aí eu falei assim, não, deixa que eu pago aqui no celular, porque eu pago no celular, sei, né? E ela me deu o dinheiro. Ah, dá. Para não ter que parar lá, porque senão ela ia ter que tomar outro ônibus. Aí eu falei pra ela assim, ô Rosa, que hora você chega na sua casa? Ela sai na casa da minha mãe às 4 horas da tarde. Sabe que hora ela chega na casa dela? Sei. Às 6. Nossa, mas... Duas horas. Nossa. Porque ela tem que tomar 2 ônibus pra voltar. E é naquela hora que tá cheio, entendeu? E os ônibus são muito lentos. Aí ela falou assim, e se eu chegar na rodoviária, o ônibus já tiver saído, aí só tem 1 hora depois. Misericórdia. Que ela te... E aí que hora que ela chega? 6:55 na casa dela. Agora, você imagina demorar 2 horas todo dia pra chegar no lugar pra trabalhar e 2 horas pra voltar. Mas aí eu levei ela na casa dela, uma casa no alto do morro, e quase que a prefeitura quis tirar ela de lá. Sei. Porque era nos lugar que no ela lugar pagou, perigoso. Tinha água, tinha tudo. É lugar perigoso, exatamente. Aí não conseguiram tirar. Sei. A prefeitura dava, do outro lado da cidade dava um apartamento que você tinha que pagar. Mas por que ela não quis? Ela não quis porque ela tava bem na casa dela, imagina. Aí você vai pro outro lado da cidade, que é mais longe, e morar em apartamento. Nossa, a casa ela dela, não quis. Sabe como é a vista? É igual daqui. Ah, é assim, é passo, ela vê daí passo. Daí ela não quis sair da casa dela. Não quiseram sair. Alguns que saíram se arrependeram, né? Ah, sei. Mas aí pararam com essa história aí. Uhum. Construíram uma contenção ali e ficou tudo certinho. Sei. Aí, na hora que o que aconteceu mesmo? Nossa, perdi o fio da meada. Que você foi pagar? Não, daí fui levar ela na casa dela, né? Levei, deixei ela na casa dela, queria que eu entrasse e tudo. O marido dela tava lá. Na hora que eu saí, eu pensei assim, gente, como que eu sou privilegiado...
Porque com esse carro eu vou e volto para todo lugar. E essa mulher faz 23 23 anos que anos que ela vai todo trabalha. dia na casa da minha mãe, Sei. menos sábado e domingo, né? Que não é. Ela gasta todo Nossa. esse tempo e ainda trabalha feliz, com um sorriso no Mas rosto, e faz tudo que a minha mãe fala. Minha mãe faz isso, faz aquilo, e ela faz com um sorriso no Todo rosto. sorriso, é. Eu É, comecei a mas ela chorar, tá certa. Alexandrina. Eu comecei a chorar porque eu falei assim: como que essa pessoa faz isso e é feliz? Faz, E eu tenho todas essas facilidades, sabe, assim. Mas você é feliz também, não é? Ah, eu sou, mas eu queria ser mais feliz porque eu queria que essas pessoas não tivessem que sofrer tanto, Alexandrina. É, é. O sofrimento dela, mais assim, eu acho que é por causa dos ônibus, né? Com Que toma certeza. ônibus. Ela estava me falando: tem dia que não passa o ônibus no horário, atrasa, sabe Ah, tá. assim? Aí ela perde o outro. Eu acho assim, sabe? Nem sei o que eu faria se eu fosse. Eu nem sei. Primeiro que eu já não tenho empregado, que eu não gosto disso aí, né? Eu não gosto. Eu gosto assim. Vocês vêm aqui, a gente faz essa É, farra, um cão, essa é. bagunça, entendeu? E assim, essa relação eu acho muito Sei. chata. Se eu tivesse empregado, acho que eu pagava um Uber para ele ir e voltar todo dia. Mas você ia ficar pobre. Não ia nada, Alexandrina, não é Né, ué? isso. Mas eu, Tipo assim, porque... mas aí a pessoa. Mas ela não sabe ler? Não. Por que não sabe? Não. Ah, porque se ela soubesse ler, dava para ela ter aprendido a dirigir, né? É, mas não sei nem se ele tem dinheiro para comprar um carro, entendeu? Nossa! É. Mas com 20 e tantos anos que ela trabalha na casa da sua mãe, Já era para poder comprar um já carro. era para ter um Não, carro. mas é que ela Mas tinha porque filho compra um carro pequeno. assim, usado, um Que nem o carrinho Fiat de vocês, velho? né? É, dá para comprar É. um carrinho velho. Eu, porque eu não sei dirigir, mas eu arrependi de não saber dirigir. Onde já se Já viu? tô te falando, Pessoa não já te saber falei várias dirigir. vezes. Não, mas Aprende. agora eu não aprendo mais. Aprende sim, Que, Alexandrina. não, eu não Você não é tenho. burra. Como eu tenho que saber ler para tirar a carta. Ah, entendi. Entendeu? Hoje em dia é tudo A assim, preguiça é com de aquele. saber ler, Não, né? é a preguiça de saber ler, eu não quero mais mexer com isso. E, tipo assim, as coisas hoje é tudo digitais, tudo. A gente hoje não consegue tirar uma carteira. Vai lá no Poupa Tempo, eles não querem fazer para gente. Eles querem que a gente vá lá e mexa naquele negócio. Eu sei lá mexer naquele Mas não negócio. tem sempre alguém ajudando lá? Tem, mas muitas vezes tem umas pessoas que é boazinha, tem outras Ah, tem pessoas que outras que. são, Má nossa, vontade, má né? vontade. É. Você vê, hoje em dia tá assim, o povo quer trabalhar, mas tem uns que recebem a gente com cara Eu sei como feia. é. Agora de manhã mesmo, no supermercado em Monteiro, Fala aí, no Alexandre. supermercado em Monteiro, a moça recebeu. A gente foi comprar uma verdurinha só. A moça recebeu a gente parecendo que tava com um boi na cara dela, assim, Mas sabe? também você Assim, vai na hora que abre o supermercado, mal-humorada. ela nem acordou ainda, Que, mas coitada. mesmo assim, mas não interessa se ela acordou, se não acordou. É o serviço dela, ela tem que tratar a gente bem. Se chegar na minha casa e bater na minha porta, eu não vou receber com quatro pedras na mão. Não, eu tenho que dar um sorriso. Nem que seja falso, mas tem que dar. E é Nem que seja falso, Mas tem Alexandre. que dar um sorriso. Ah, não, falso eu não dou, Não, não. tipo assim. Mas ela. Sabe assim? Misericórdia, onde já se viu? Ali, as pessoas que vai comprar. Até sair de perto, porque eu mesmo saí de perto dela. Mas é que você Eu deixei precisa. o Deixa o Valdomiro lá, Valdomiro deixa o Valdomiro lá, pegar as más porque com energias. aquele tubulho ali, pelo amor de Deus. Aquele o quê? Tubúrio? Tubulho. Misericórdia. Não é assim que se faz, se trata. Ela precisa do serviço e precisa dos clientes. Começa a tratar as pessoas melhor. Que aí você vai ganhar mais cliente e ser melhor para os outros, porque cara feia É, não mas ela é faz nada. empregada, né? Eu não sei se ela é empregada ou se é a dona. Sei que É. é assim. Mesmo que ela for empregada e seja a dona, Tanto faz. tanto Tem que faz. tratar bem os Tem que outros, tratar né? bem. Legal. Sim, fia. Será que ela vai ver o vídeo? Se ela vê. Ó, sabe o açougue na esquina? Sei. Nossa, Ah, vocês foram lá também. não, hoje eu não fui, não. Valdomiro que foi. Um dia eu fui comprar carne lá, o moço que me atendeu. Nossa, mas você precisa de ver, ele até assiste nossos vídeos. Ah. E os outros, quando ele falou para os outros que eu tinha, que eu Que você dirigia, era você? que eu era eu e fazia vídeo com você, nossa, os rapazes, só Ó. faltou pegar a carne e me dar, eu queria. Mas é assim que faz o cliente.
Não, é, você tem razão, Alexandre. Eu concordo com você. Eu tô brincando, mas é, eu acho que um bom dia, um tratar bem, a gente ganha o dia, na verdade. Eu trabalhei muitos anos na Uba Nova. Nossa, eu levantava 5 horas da manhã. Olha, 5 horas da manhã. Cuidava do seu Pedro, que ele tava doente. Cuidava, ia na casa da Alzira, cuidava dela. Nossa. Eu preciso de ir lá, que ela tá doente. É, eu cuidava da Alzira e 6 horas eu saía de lá, da casa da Alzira. Você cuidava de dois velhos. E ia direto, cuidava de dois velhos. É. E chegava na Uba Nova, hoje, naquele tempo eu tinha... Mais pique, né? Hoje em dia, mais magrinha. Já tô... Mas eu chegava lá feliz da vida, é. Entendeu? Nunca levei uma reclamação de patroa. Não. Eu já chegava rindo e saía rindo, porque a gente tem que ser assim, mesmo que precise ou não precise, mas eu precisava. Mas as patroas maravilhosas também, né? Eu já chegava rindo, já chegava perguntando a todo mundo se todo mundo tava bem. Entendeu? Ô, Alê, de onde você tira essa coisa? Você acha que... O quê? O quê? Qual delas? Não, essa alegria, essa disposição... Já vem dentro de mim, já vem dentro Já veio no pacote eu seu. Eu acho que quando eu vim, eu já vim pra esse mundo. Pacote todo, tudo... assim, sorrindo. Mas será que quando você era criança, você era assim? Eu era. Era? Eu lembro que eu era. Qualquer coisinha eu dava risada. E eu fazia, em todo lugar assim que eu ia, eu sou que nem Alice. Mexe com todo mexe mundo. Mexe com todo mundo. O Murilo também é assim, mexe com todo mundo. Sentar, às vezes eu viajava nos ônibus. Eu viajava de Nova Sul para Salvador, sozinha naquele tempo eu viajava. Para Salvador? Para Salvador. Menor de idade. Naquele tempo não tinha esse negócio que tem hoje. Eu viajava, e aí nos ônibus mesmo, se sentasse um perto de mim ou uma mulher, eu já conversava. Porque como eu não sabia ler, então eu perguntava as coisas para ele. Eu era tão doida que eu perguntava até para os homens se era casado, se era solteiro. Aí era demais também, né? Mas por que você perguntava? Eu sei lá. Sei lá, às vezes eu queria... Era muito bonita, eu queria tirar uma esquinha também. E eu... O que tu ia fazer em Salvador, Alexandrina? O que tu ia fazer em Salvador? Eu tinha... A filha da dona Sinhá, às vezes ela não se esperava, assim, na Entendi. Você ia lá trabalhar pra ela? Eu ia pra Feira de Santana. Eu gostava muito de ir pra Feira de Santana. Feira de Santana eu ia porque eu ia pros carnaval. E eu trabalhei 10 anos lá em Feira de Santana. Então, eu vivia de Nova Soura pra Feira de Santana. Quando eu criei a asa que saí voando... Eu vivia de Nova Soura para Feira Santana. E ali eu fazia amizade com todo mundo. Entendi. Dentro dos ônibus eu cutucava todo mundo. Eu perguntava. Você não tem vergonha de nada? Eu não, pra quê? Nada? Nada. Nenhuma vez você chegou assim, ai, será que eu posso perguntar para aquela pessoa? Não, eu já perguntava. Primeira pergunta. Eu mesmo perguntava. Eu mesmo. E aí eles iam subindo. Eu disse assim, você vai para tal que ali quando vai comprar passagem? Ali, daí eles assim, aí às vezes as pessoas assim, eu disse assim, é porque eu não sei ler, eu só sei ler pouquinho. Aí você grudava na pessoa. Daí eu ia com a pessoa dizia assim, é aqui, ó. É aqui. Você compra, aí eu comprava. Eu viajava assim, naquele tempo. Ô Valdomiro, tá tudo bem lá? Eu tô com medo de... Tá tudo certo, é que a baiana emendou comer e falar, e tomar chá, e comer queijo. Até já esfriou. Eu nem sei se ela vai trabalhar hoje. Olha, ele de meia. Pra dar na porta. Você veio aqui pra quê? Pra trabalhar. Não, viemos aqui pra conversar ou pra trabalhar? Mas até agora eu só vi uma zoeira da bichinha aí. Não, mas isso aqui... Não, o aspirador tô trabalhando. Tá lá trabalhando sozinho. Quem trabalhando ali? O aspirador. Ele é dominado assim, é? Ele é dominado assim. Ele tá lá ligado no 110. E ela no 220 aqui. Ô, Valdomiro, nós estamos trabalhando pro YouTube. Vai desse tamanho aqui, tá bom? Pra que é isso? Tá bom. Não, eu acho que tá bom esse aí. Não maior que isso. Olha aqui, ó. Não, isso tem uns 70, né? Eu acho que eu prefiro disso pra menos. Menor. É. Menor aqui, ó. É. No meio. Aqui é não, no meio é muito curto. Senão vai dar muito trabalho pra ele também. Não, aqui tá bom, não, tá? Deixa esse tamanho, tá bom, Aqui, ó. Cortadinho. Mas isso aqui não pega fogo. Por que foi isso aqui? A lata? É.
É pra queimar a tinta. Depois, esse ferro aí, ele vira terra. Ah, é? É, você joga na terra, ele vira terra. Que horror. Aqui, ó. Daqui pra cá, tá um espaço, né? Tipo, panela. É, tá bom. Aqui, né? Tá bom. Já corta um pedacinho menor, assim, ó. O chá amargo? É, aí tá bom. É, o chá amargo vai bem, Alexandre. Ah, é? É. Aí, ó. Ah, tá. Isso, esse também tá melhor, Valdomiro. 60 centímetros. Nossa, vai medir. Então é isso. É isso, Alexandrina. Agora vamos trabalhar. Porque... mais um capítulo da vida de Alexandrina e suas peripécias. E minha doideira. Yes. Não, eu... você viu o que eu falei que eu ia fazer a rabada? É que eu vi a mulher fazendo essa rabada. Ah. A rabada com polenta. Eu vi a mulher fazendo. Deu desejo. Não, eu disse assim, nossa, se eu fizer essa rabada... vai ficar gostoso e eu sei que vai dar certo, igual o outro buco. O outro buco não deu certo? Deu. Só faltou a mesa. Os dois lerdos esqueceram da mesa. Os dois lerdos esqueceram. É que tem que pegar e pôr em cima. Ali, se não esquece, senão, né? Porque senão esquece a lerdeza. Tchau, gente. Não, peraí. E aí, você fez o doce de cidra que você ia fazer? Eu fiz, filmou? Mas ainda falta fazer uma parte. Filmou? Filmou. Ah, então mas tá tem bom. Uma parte lá pra fazer ainda. Tá, então vai aparecer no canal Dona Alexandrina. É, Dona Alexandrina. No não YouTube. Sei que dia, mas vai aparecer. Não sei que dia, mas não vai. Não sei, né? Que dia, mas vai. Então tá bom. Ale, mas... então eu vou lá ver o Valdomiro, depois eu vou, vai fazer lá, minhas coisas e ó... 11 horas tá bom o almoço? 11 horas tá bom. Então tá bom. Não precisa lavar, não, pra deixar que eu lave. Não, deixa que eu lavo, deixa que eu lavo. Então tá bom. Deixa que eu lavo. Hoje você não precisa trabalhar aqui na cozinha. Não, então tá bom. O seu trabalho é outro. Bom trabalho, viu? Obrigada. Aí, Valdomiro. Você pensou que era fácil, né? Ela é seca assim, ela. Ela é mais difícil. Isso aí é pra serrar madeira verde. Para madeira verde é mais fácil. É muito boa, mano, para madeira. Ó, por isso que eu acho, assim, ó, eu pego isso aqui, ó, e dou umas cacetadas com machado. Ele abre no instantinho, cara, e daí ela fica na metade. Você quer quebra no meio? Eu acho mais fácil, cara. Assim, ó, porque você vê que ela já tá no jeito. Você dá uma cacetada aqui, você vai abrindo, aí para você cortar é mais fácil. É verdade. É, sugestão minha, se você gostar da ideia. Você bota uma dessa no chão. É melhor pra colocar no fogo também, né? É, ela pega fogo mais fácil, em vez de redonda, é. Exatamente. Aí você vê lá. Então tá fácil. Ó, o machado tá aqui, ó. Nesse lugar aqui. Legal. Tá? Aí, ó. Você quer que eu mostre pra você como que é que eu faço, não? Do quê? O jeito. Ah, como é que corta? É. Você sabe, né? É. Claro. Então eu vou só filmar um pouquinho aqui pra voltar a cena no filme. É, pode botar isso aí mesmo. Não, não é. Ah, é calitratado. É o jeito. Não, é calitratado. Pode cortar aqui na grama, né? Pode, não tem problema. Aí eu filmo aqui pra pegar umas ceninhas. É a coisa mais simples, é isso. Você bota aí você vem de um lado. Não, ao contrário. Ah, bom, aí também dá. Isso, é isso aí mesmo. Aí ela abre, é bem mais fácil. Essa tá meio podre, vai ser facinho. Aí eu vou jogando de lado, depois eu corto nos... Aí, ó. Viu como que é? Esse cabo, eu acho que ele tá bom, dá pra fazer isso mesmo. Ah! Aí, ó. Pronto. Olha como ficou fácil agora. Tem umas dessas aí que eu boto em cima do tronco e pulo em cima. Você com esse pezinho seu. Ela quebra. Quebra, fácil, hein? É. É, e você é pior... Ó, e eu que sou leve, né? É, peso pena, né? Não, mas bota mais na ponta aqui, ó, assim, ó. Quer ver, ó? Aqui, ó. Olha lá, ó. Quer ver, ó? Tá fácil. Ah, é assim que você faz? É, não. Quando a madeira é mole, essa aí dá. Porque ela tá meio podre. Vai. Aí. Quando ela tá mais firme, aí não dá, não. É. Ah, entendeu. Bom, essas são as gambiarras de Chico Abelha. Olha que legal, ó. É isso aí. Aí já sai mais ou menos no tamanho, né? É. E é. Tem bastante madeira fininha pra... Ah, você tem que dar um pulo, Valdomiro. Ah, que pulo. Que pulo, que nada. Aqui, ó. Agora vai.
É, aqui ela tá firme, cara. Ela, é, então, esse pedaço, ele, é, o outro quebrou porque tava. Era no pé, né? Tava mais podre. Aí tá, é mais firme, é. Bom, é isso aí, cara. Aí, ó. Pronto, já tá no jeito aí. É, vai ter bastante, é. Não sei onde que eu vou guardar elas, mas. Mas já é bom que já fica cortado. Bom, agora eu quero ver o que, que eu vou fazer. Olha, não precisava limpar, eu falei pra você. Não, pra lavar o vaso, filho. Ah, o vaso. Tem que deixar limpo. Ah. Vai pisar aí no negócio. Então tá bom. Eu tenho que corrigir se tá limpo. Arruma a sua cama. É isso que eu ia fazer. Eu vou arrumar minha cama, porque tá um horror, né? Onde já se viu, meu Onde Deus do céu. Não, mas aqui não dá. Alexandrina, hoje eu acordei tarde. Onde já se viu da hora assim? Arruma essa cama. Não, mas tem mesmo. Tem que fazer isso. Quando você acabar, eu faço. Deixa eu tirar aqui do meio da casa. Não, tem pode que... ligar, não tem problema. Pode ligar? Pode. E quando você tá broco, pode. Broco. Não sei quem que tá fazendo. Ai, ai. Arruma, Sacana. Ô, Alexandre, você acredita que hoje caiu meu óculos no vaso sanitário? Hoje? Hoje, é. Dentro do vaso? Dentro do vaso. Aqui? É. Mas ainda bem que não tava com nada, só tinha água, né? Ah, tá. E se tivesse cocô? Eu ah, eu ia ter que lavar bem lavado, né? Ai, que horror. Ave Maria. E ele ficou assim, sentado. Ele falou que ele não caiu. Ele caiu, ele caiu. Ele não quer assumir. Ele não quer assumir, né? Daí, eu vi aquele tombeiro lá sentado. Mas, menino, eu disparei. Era uma hora da manhã. Eu disparei em dar risada, mas eu ri. Uma hora da manhã? Uma hora da manhã, mas eu ria. E quanto mais eu ria, mais eu dava vontade de rir mais. E eu dando risada alta. Assim, coitado, sabe? Do Valdomiro, Alexandre. Eu disse, como assim o velho desse cair da cama? Velho desse. E tava tendo festa no, lá no, no bar, tava tendo festa. Daí eu falei assim, mas você caiu da cama pra você ir pra festa? Você queria fugir? Ah, ele tava... Entendi. Daí eu digo assim, eu disse, não, eu nem vi que eu caí. Eu nem vi que eu caí. Nem... Mas eu dei risada. Eu não achei nada assim. Sabe quando a pessoa cai? Olha! Será que ele tava sonhando? É alguma coisa. Talvez ele tava sonhando. Ele queria voar. Nossa. Eu dei. Nossa, mas você ainda tá rindo? Eu digo, eu disparei da risada. E tem hora que eu lembro do jeito que ele caiu, que ele ficou lá sentado, que eu dou risada sozinho. Acho que essa nega é doida. Nega, você acha? Você acha que é doida? Eu acho que eu sou doida. Com certeza. Por isso que eu dou risada, que dá doideira. Ontem eu fui fazer um vídeo pro canal da Carol, porque eu tô ajudando ela também. Você faz vídeo pra três canais, hein, Alexandrina? Uau! Pra três, ainda fiz pra Lúcia também. Que a Lúcia Mocotaca? Mocotaca, ela foi na sua casa? Veio. Não, ontem não. Foi outro dia que ela veio. É. Daqui a pouco o povo vai dizer, mas essa tá em tudo. O que é isso? Espaçosa. Espaçosa. Aí eu falei assim... Eu comi galinha caipira ontem, daí eu fiz o vídeo pro canal da Carol. Adianto. Agora ela tá animada. Eles fizeram galinha caipira no canal dele? Eu fiz ontem. Você fez? Mas quem filmou foi a Carol. A Carol que filmou. E o menino tava lá? Não, ontem não. Ontem foi que dia? Foi... Ah, mas então a Carol não é só o Osiris cozinhando, é tudo. Não, é tudo. É Carol e família. Tudo, Carol e família, legal. E ela tá animada, agora ela tá animada. Tô gostando de ver, ó. Parabéns, Carol, finalmente, viu? Finalmente. É. E ela colocou um da Alice dançando, da Alice lá dançando. E ela foi fazer, ela fez cookie, que ela faz esse negócio muito bom, muito gostoso. A Carol. Aham.
Daí ela foi filmar, ela fez e o Osiri filmou ela. Uhum. Acho que já tá no coisa. Daí a Alice chegou perguntando. A Alice tá lá junto, ó. Diz ela que tá ajudando. Tá animada, Carol. Que agora legal. Tá animada. Parabéns, viu, Carol? Eu disse a ela, Carol, tem que fazer alguma coisa, vamos fazer. Daí eu tô ajudando ela. Que legal, nós vamos botar o link do canal na descrição aí pra vocês. O sol não brilha só pra mim, brilhou pra todos, né? Com certeza. Então eu tenho que ajudar, né, as pessoas. É isso aí. Nós estamos aqui pra ajudar as pessoas. Nosso papel é lembrar que essas pessoas podem fazer mais do que elas já fazem, né? Pois é, não é verdade? É. E agora ela tá animada, agora ela vai fazer mesmo. Agora vai. Agora vai. O que é essa inundação aí fora, Alexandrina? Você tá vendo, né? Que o Valdomiro tá querendo virar seu caseiro. O Valdomiro quer virar caseiro? É. Ué, pode virar, ué. Tem até um quartinho pra ele dormir, o quartinho das formigas. Eu não posso dormir lá, não, porque eu sou muito doce demais, olha que gomete. Ah! O Valdomiro, ele é doce mesmo, Alexandrina? Ah, eu não sei não, viu? Você nunca experimentou? Eu nunca experimentei. Ai! Você já acabou lá dentro, então, Alê? É, eu vou lavar aqui, porque aí na sala tem que lavar aqui primeiro. Pra não ficar levando sujeira pra dentro? Isso, é. Tá, então tá bom. Tá bom? Eu tô trabalhando lá no... No YouTube. O Valdomiro quer virar seu caseiro. Dizer que... Tá me chamando pra vir passar 3 dias aqui quando você não estiver aqui. É, aqui pode eu vir. Eu não quero, não. Não tem televisão, tá fora. Ué, a gente arruma uma pra você. Ah, tá. Então você arruma a televisão. Aí você vem? Vem. Se arrumar a televisão, você vem, vem. Eu venho. Vem passar férias aqui? Eu venho. Com televisão. Viciada. Tira sem televisão, o quê? Viciada você. Você quer ganhar pra cara do Valdomiro? Deus, que... Nossa, olha que zona que tá acontecendo na minha casa, gente. Olha, menina. Eu nem sei porque eu convido vocês pra vir aqui, viu? Por quê? Porque faz uma bagunça. Depois até que fica mais ou menos, mas na hora que tá fazendo, dá uma dor em mim. Nossa, eu falo, será que vai dar certo? Será claro que vai arrumar? Que vai. Agora que vai. Agora vai. Tá ficando tudo limpíssimo. Então tá bom. Eu confio em vocês, vai. Olha lá, o seu caseiro lá. O caseiro tá casando as madeiras. O Valdomiro tá acabando com tudo ali. Mas aí é pra acabar mesmo. Valdomiro quer ficar aqui sozinho. Olha, daqui meia hora eu vou começar a fazer a comida. Tá dando pra aguentar? Dá, dá. Não, agora eu tô fortinha que eu comi queijo. Comeu queijo com chá. Queijo com chá. Muito bem, chá que sem amargo. Açúcar. Ela comeu metade do meu queijo, Valdomiro. Tô falando. Você comia, mas você comia escondido, né? Não, ela me dava, só que ela me dava pouquinho e eu queria muito. É, então, daí você ia lá e completava, né? Eu completava, eu comia. Mas era requeijão. Não era esses queijos aí de São Paulo. Era requeijão que era ficar amarelo. Verdadeiro. Verdadeiro. Bom, deixa eu ver se o Valdomiro tá com alguma dificuldade aqui. Ah, essas são mais duras, né, Valdomiro? Ah, olha só. Ah, mas com esse facão que corta é brincadeira, rapaz. O meu facão não dá isso, não. Facãozinho é bom, menino. Gente do céu. Eu quero um facão desse pra mim. Mas você tem um facão desse aí, só falta molar? Só falta molar? É, ué. Mas tem que molar os meril? Ah, isso aí já quebra, isso aí já quebra. É, já quebra. Prec! Belezinha. Então, aí eu já pegava... É, você gosta, né? Eu já pegava e me rachava com machado. Aí você tem menos trabalho. Não, eu corto assim. Você gosta assim, né? É? Eu acho que é sistema. É bom que fica braço forte, ó. É, olha o tamanho do braço do homem, né? É, se comparar com o meu é um dedo. Então, o facão seu...
Mas você não tem uma hora? É pequenininho o seu lá. Não, tem um grande lá, não tá lá? Não, é. Oh, meu Deus. Já sumiu? Eu tô marcando bobeira aqui então. Tem um grande lá, o pequenininho tá um horror mesmo. É pra ter um grande lá, só se sumiu então. Você não viu ele? É, porque da última vez que eu vi aqui tem um buto facão. Não, né? Ele era pra estar lá. Eu admirei o facão e falei, nossa. Não, é, tinha, eu sempre ando com dois. Veja lá, que eu não vou andar aí, porque senão tá, tá tudo inundado. Ah. Amanhã fez uma zona aí. Oh, não tá aqui dentro não? Não, é pra estar lá, Valdomiro, no carro. Mas você tá andando com dois facão? Eu ando com dois, é. Nossa, se, se um, é aqui, ó, é aqui que tem. É desse lado, eu falei pra você. O outro, aqui ó, o outro. O outro aí? Não, só tá o pequeno. Então, eu guardei ele na mugal, ué. Ah, sumiu, cara. Aquele facão vive sumindo, Valdomiro, eu não sei porquê, viu? Eu acho que tem alguém que gosta daquele facão e acaba pegando. Verdade. Tava aqui, juro pra você. Ele tava aqui. Ah. Eu já vou sair. Já vou sair. Ah, ele aqui, ó. Ah, pronto. Oh, ah, agora sim. Oh, desculpa aí, Alexandre. Pode jogar água no carro? Pode. Não vai entrar dentro, não? Não, pode jogar. Ah, então. Achamos, né? O que você quer? Não, porque eu vou jogar água aqui. Ela quer que a gente saia. Esse aí tá melhorzinho? Então, esse tá afiado. Eu que afiei ele. Ah, tá. Aí. Ó. Eu tava achando estranho. Nossa. Ai, tá ótimo. Agora vai. Agora vai. Agora vai. É que grátis que tipo, pô. Ele não, tem, é ruim. Ele esse tem peso. Não rende, é. É isso aí. Ó, eu sempre falo, conversando a gente se entende. Não é, mãe? É. Não pode ficar quieto. Por isso que eu venho falar, assuntar, palpitar. Uma boa conversa. Ah, agora vai. Aí, ó. Uhul. Tola, ó. Tola. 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 Ó. Beleza. Aí. Esse aqui é o facão, pô. Né? Esse é o facão. Esse é bom. Uhul! Olha, você gosta de uma água, hein? Nossa, eu gosto. Tô vendo. Com esse frio, ela brincando de água aí. Não, é bom lavar. Lavar aqui. Eu lavava assim de bota. Eu já trabalhei com isso aqui de bota. Por isso que eu trouxe a bota, tá vendo? Eu ia lavar isso aqui. Parece que a gente combinou, né? Não é. Não, mas eu já vim pensando. Hoje eu tô com a água naquele negócio lá. Gente, você tá bom pra trabalhar num lava-jato, Alexandrina. Mas lavar. Olha só. Isso é bom que risca bem o carro. Né, Valdomiro? Olha o que ela tá fazendo aqui. Faz. Faz aí, vai lá ver. Faz. Faz pra ele ver. Ela tá limpando o carro com a vassoura. Não, não, mas não tem problema. Mas não risca o carro? Não. Risca? Aqui não, eu não ligo nada, Alexandre. Não risca não, aí não riscou não. Tirou foi a sujeira, mas daqui é mais macia, tá vendo? Mas, ó, Alexandre, na verdade, eu deixo vocês virem aqui porque eu sei que vira tudo uma brincadeira. Aqui, ó, Chico. Ai, que lindo ficou. Nem vou reconhecer. Se eu vou, se encontrar meu carro na rua, eu não vou conhecer. É, peraí. Ela tá bom pra trabalhar de Lava Jato. Operação Lava Jato. Não manda nada, Valdir. Olha aqui, eu peguei uma massinha, ó. Tá vendo? Isso aí eu saio na estrada e já fica tudo sujo já. É. Mas pelo menos sai bonito na foto, no vídeo, não é, né? É verdade. Pra isso serve. Sai de perto, sai de perto, que a mulher vem. É demais. Bom, deixa eu continuar meu serviço lá. Daqui a pouco eu volto fazer a comida pra vocês. E aí, dois? Comida tá pronta. Vamos comer. Vamos? Vamos. Dá pra esperar se vocês não tiverem com fome. Não, é que a gente vai terminar aqui primeiro. Ah, é? É. Ai, eu vim comida pra almoçar e daí ele fala assim, dá pra esperar se vocês não tiverem com fome. Você já pensou? Ele tá querendo dar almoço pra gente? Eu tô, ué. Saquei rapidinho, tem coisa errada aí. Não, agora você me explica, Valdomiro. Eu tô querendo que vocês comam, mas vocês não estão. Vocês que não querem ir. Larga tudo aí, vão comer, ué. Eu não sei se eu sou burro, desentendido, mas você chegou aqui e falou assim: vocês querem almoçar agora
Dá pra esperar mais um pouquinho? Dá. Então, afinal de contas, tem almoço? Tá pronto? Tem, tem. Você fala assim, você não sabe se você é burro. Olha o tamanho das suas orelhas. E quem casa com burro é o quê? Nada. É nada. É Buralda. Não é nada, os olhos esquerdos. Buralda. Ó, o Valdomiro tá na última aqui, tá nas últimas já. Tá nas últimas. Tá batendo biela mesmo? Tá. Pá, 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 pá. Ó, gente, isso aqui dá pra fazer a fogueira de São João. Ah. Você sabia? Eu nasci dia 23 de junho. Junho. Dia da véspera de São João, é. É na véspera. Junho, então você já passou já. Não. Oxe. É agora. É junho, né? Entramos agora. É. Oh, meu Deus. Tá variado. Tá variado. É 23 agora? 23 agora. Obrigado. 70 aí? 3. Tá vendo? 70 aí? É. Não parece, né, ó. Ô, Chico. E 70, Valdomiro? Não, é 60 aí. 66. 66. 66. Ó, Valdomiro, sei não. Cada dia ele vai. Deus abençoe. Amém. Muita saúde pra você, Chico. Deus abençoe muito. Ô, Valdomiro. Fala, papagaia. Não, mãe. Cada dia ele vai diminuindo mais. A idade. Não, mas eu tô diminuindo. Ah, a idade? A idade. Eu tô diminuindo de tamanho. Ah, é? É. Tá ficando murchinho? Não, tô ficando baixinho. Ah, então já deixa a fogueira pronta. Deixa a fogueira. Tem que tirar o carro, né? É, porque mas... senão vai não, explosão. Aí, não, corta a grama, assa a grama. Ah, é, corta a grama. Vocês vão acabar aí ou vou comer? Como é que é a história? Não, vamos acabar aqui. Eu não tô aflito, é vocês. Não. Saco vazio não para em pé, eu né? Eu vou passar um pano ali, eu vou passar um paninho lá no quarto também. Olha. Ah, é, então vocês não vão comer agora? Não, daqui a pouco. Ah, então tá bom. Vocês me avisam então, e tá? E o Valdomiro ainda vai varrer aqui primeiro. Ah, é? Eu vou ter que terminar aqui, ó. Tá bom. Ó, varrer aqui, limpar. Ah, esse chão aqui? É, do jeito que tava, né? Quer deixar eu fazer isso depois? Bom. Uhum. Ah, isso que eu gosto, Valdomiro, essa parte aí. Oh. É, esse aí, é muito bom. Você corta ele nos pedaços e depois vai só craquelando. Fica mais prático pra rachar, né? É, exatamente. Ó. Ó. Isso aí é um exercício e tanto, cara. Aí. Cortei uma fina e outra grossa. Melhor assim. É bom. Tem opção. É, desculpa do machadeiro que bateu errado. É, tem umas que são bem mais firmes, né? Ah, tem, ó. É bom, mas é lenha boa, que tem cerne. É, ela tem cerne ainda. Pô, isso aí dá pra fazer muita comida, hein? Dá. Pra você aqui, dá pra mais ou menos 3 anos aqui. Mais ou menos, é. É, porque você não para aqui? Eu não paro. Se não vier alguém aqui gastar ela, né? É. Se o caseiro não gastar, né? É, se o caseiro não quiser. Se for gastão. Agora no frio que é bom acender fogo. Nossa. Agora é bom, hein? Isso aqui não tem um metro de lenha, né, Valdomiro? Não, filho. Não dá, né? Se juntar tudo, não dá um metro. Não dá um metro, não. É. É, mas dá pra gastar muito tempo. Não, mas tem bastante, é. Essa turminha tá enrolada hoje. Fiz uma comida gostosa, eles estão enrolando para comer. Tá pronta para comer, Alexandrina? Tá pronta. Não, eu só vou passar. Cuidado para não ligar a tomada com o pé molhado, hein? Não, eu tô de bota. Eu sei, mas se tiver tudo molhado aí. Não, minha bota tá seca. Oi. Vou deixar seu facão aqui, pode. Deixa, eu guardo. Você no carro. Que foi no carro? Ah, enfia do lado do banco lá. Lá onde tava. É, onde tava. É, senão... Ei, aonde que põe isso? Eu tô broco já. Ali aqui. Pode pôr? Pode. Você vai fazer barulho? Um pouquinho. Uma hora dessa, Alexandre? Não, só um pouquinho. Bala. Vou comer então? Vamos. Beleza. Tá. Não, é o fogo. É o fogo que tá esquentando. É que vocês demoraram, a comida coisou. Ah, é. Aí, rapaz. Valdomiro, vem pegar a comida, vem logo, vai. Vamos comer. Depois eu vou almoçar. Vamos almoçar, porque se eu não almoçar, eu vou saber de tudo. Não para em pé. Então, então. Olha. Vamos. E ainda.
que é isso aqui? Arroz, arroz. Cadê o pratinho de outra? Esse é o seu pratinho. Que é, mas tá certo, tem que dar comida, né? Pelo menos a comida tem que dar, né? Não, o rango tem que sair, né? É, tá tudo aqui, tá tudo aqui. Ah, tá aqui. Eu botei tudo aqui. Ele disse que se não der um outro pra ele, que ele não. Isso é ápice de concha, esse, né? Não vem trabalhar aqui mais, não, né? Mas, Domingo, como você não quer trabalhar aqui se você quer ser o caseiro? Hã? Como que você não quer trabalhar aqui? Como que você não vem se você quer ser o caseiro? Não, que daí eu largo. Não, mas caseiro tem que ter comida, né? Senão não para em pé. Ô, oh, gente, ó, oh, isso aqui é feijão. Feijão preto? Tem folha de louro aí. É feijão preto? É. Tem arroz integral. Arroz integral. Tem salada. O Adomiro pegou um prato de pedreiro. É, igual o meu. Eu tô na fila. E essa carne aqui, ó, eu nunca fiz isso aqui. Ah, eu tô na fila. Eu quero ficar com essa que queimou. Olha eu aqui na fila. A fila do self-service. Gente, eu tô na fila. A fila dos funcionários do Chico Abelho. Funcionário. Se funciona, que eu não sei. Olha o coco que eu vejo se tem água. Não, coco não tem hoje. Esse é coco seco. Você também gosta de macarrão, né? Claro, verdade. Não, verdade. Esse arroz não tem tempero, viu, gente? Nossa Senhora. E ó, essa saladinha é com o seu abacate que você me deu, Valdomiro. Muito olha. Bom. E leve, né? Você do que voando. É, depende da quantidade. De leve dá um pesado, né? Muitos leves fazem um pesado. Aqui, olha. De nada tem esses temperos, então vocês podem. Tem as... Aonde que compra esse arroz? Nas lojas de gente chata, Natureba. Igual eu. Nossa, ele colocou... No Piratininga tem esse arroz. É. Hoje em dia, todo mundo já sabe que arroz integral é bom. Aqui é feijão de corda. Não é de corda. Claro que é. Mas não? Não. Que feijão... Não, não é feijão preto. Não é. Eu vou mostrar depois o feijão. Chama-se azuki. Ah, é do Japão? Coisa chique. É, japonês. Mas eu tô achando ele estranho, assim, compridinho pra dentro. Ele é compridinho, ele é estranho. Tem mesmo. Um pé de mato dentro, ó. Ó, vocês trouxeram a carne, não vai comer a carne? Eu vou. Eu sabia que a Alexandrina ia pegar um prato normal, ela não gosta de prato. Eu? Toma, repete três vezes. Né? Dá no mesmo, né? É melhor comer. O prato de pedreiro dele. Aqui, vocês não vão almoçar? Eu vou, mas eu tenho que filmar vocês primeiro. Ah, tá. É, não tô pedindo. Olha a salada. Eu não gosto de coisa assim. Você não gosta de abacate na comida? Não, eu vou comer, mas... Faz bem, Alexandre. Sabe o que é? Abacate é um óleo bom. É. Ah, tá. Abacate, azeite, óleo de coco. Sério? Olha, deixa eu ajudar. Misericórdia. Ó, essa queimada pode dar pra mim, se você não quiser. Vai ver, então. É, não precisa pegar. Não, também. É porque tá grande demais, Ave Maria. Então reparte. Oh, não. É, pra mim também é muita coisa, eu vou cortar. Deixa comigo. Vou dormir no rapo o resto. Gente, então, ó, bom apetite pra vocês. Às 2h30 nós vamos visitar o Heitor, que é um menininho que mora aqui. Tá bom. É, nós vamos fazer um... Porque ele tá louco pra conhecer vocês. Ah, tá bom. Vamos lá. Ó. Beleza? Beleza. Onde vocês vão comer? Lá fora. Lá fora? Lá fora tá tudo limpinho. E tá mais quente também do que aqui dentro, né? É, Zaca, eu vou também. Tem cadeira aí? Tem. Seca? Tem. Seca. É, aqui tá mais gostoso. Você aprende com, não tem como gosta de abacate, ó. Abacate é muito bom na comida, Lê. Já vou comer na salada. Esse negócio aqui. Ó, os dois pombinhos comendo juntos. Olha! Os dois pombinhos, olha. Muito bom a comida, Chico. Tá boa? Boa. Tá legal. Não sei se a carne tá boa. Da mesminha que ela falou em casa. Legal. Vamos lá. Cadê o outro? Ai, gente. A Alexandrina virou formiguinha. É, é. Ele é formiguinha. Tô arrumando a lenha agora. Nossa. Aqui, ó.
Isso é arrumação. Isso é arrumação. O resto é bagunça. Acabou, Valdomiro? Acabou. Agora legal. Acabou. Agora é só brincar de fogão de lenha. Isso. Isso aí é bom pra casa de fazer, de bicho fazer casa aí. É. Eles adoram. Será? Aranha? Com certeza. Aranha, lagarto, cobra, lagartixa, barata, rato. Deu aí, viu? Todo mundo. Abelha, talvez também, não sei. Dependendo do jeito, a abelha dá também. É. É, mas é que não tem outro lugar pra pôr, né? Não. Só se, colocar só se eu arrumar uma outra casinha, fazer uma casinha pra não, colocar. Aí não dá. O Chico gosta desses cisquinhos assim. Gosto, aí pra acender fogo é ótimo. Fogo? É. Bom demais. Ô, oh, Valdomiro, gostou da minha comida? Esqueci de perguntar pra vocês. Ficou chique até demais. É? Ô, oh, rapaz. E ela é tão leve que não, vocês leve, aí, ó. Nem fizeram siesta depois do almoço. Eu não posso levantar a mão pra cima, senão eu levanto o voo. É, boa, segura. Segura que isso é importante. Aí, ó. Olha, você não falou nada da minha comida. Tava uma delícia. Faça na sua casa. Casa que vocês vão adorar. Você tá tirando uma comida, não, né? Olha. E agora, olha, como eu tô hoje bem, tá vendo? Não tem mais aquela. Então, mas eu lembro, quando a gente come na sua casa, a gente fica assim, ó. É, cochilando, né? E aqui vocês já e direto vieram pro trabalho. É. Não, porque daqui a pouco a gente tem outras obrigações pra fazer. Obrigações sociais. Sociais, vamos fazer uma visita. Isso. Ali, eu já lavei toda a cozinha. Já lavou toda a louça? Eu só. Já. Guardei as panelas, arrumou, guardei as comidas. Ah, agora só falta, se você quiser. Fazer alguma coisa lá dentro, então, se passar um pano. Então, eu ainda vou passar o pano assim no chão, na cozinha, entendeu? Tá bom, eu deixo. Eu ainda vou passar. Eu deixo. Aí, não mexe aí. Aí quando... Ô, Domiro, não mexe aí, ela falou. Não. Tá. Não, acabou de... Ele tá achando que não tá pronto. Ele tá achando que tá ruim, né? É. E aquilo ali é pra jogar fora. Aquilo ali é lixo lá fora. Lixo. Oh, beleza. Tá muito feio. Então tá bom. Então tá por pouco, né? Tá por pouco. Vai passar uma... Ó, isso aqui vocês não vão levar embora, não. Esse saco aqui. Não, daí não. Ah, não, porque esse saco é muito bom. Eu uso pra catar esterco. Não, esse daí... Aquela mangueira que tá toda despedaçada lá, o que, que você acha dela? Jogar fora. Oi. Então vou enfiar esse saco aqui, põe no lixo. Enfia aí, é. Ali tem o coisa que eu coloquei calcário. Naquele saco porque o outro tava de lino. Tá bom. E tava sujando tudo ali. Daí, não quer levar um pouco pra vocês, calcário, não? Não, não precisa, porque é pouco. É ruim de mexer com aquilo, né? É, senão vai sujar tudo aí. Então, depois tá bom. Eu compro lá. Tá bom. Entendeu? Ô, Valdomiro, sabe o que eu pensei? Não tem um pedaço que ficou... Ah, aquele lá deixa ali, ó. Ah, é legal, isso. Leva esse aí, só. Arruma um pedaço maior pra me colocar ali. Não, o certo é comprar uma mangueira boa, que essa qualidade aí é porcaria. É daquelas que você compra no supermercado, sabe? Não presta. Sei. Dura. Se eu mais comprido e colocasse no galhão. Sim. Cortasse aqui. Não, mas isso aí não dá. Eu nem uso essa mangueira. Então eu rego com a outra. Vou deixar aquele pedacinho só então. Deixa só aquele pedacinho, se tiver que encher um balde, alguma coisa. Tá bom? Obrigado, viu? Para-pa-pa-para-pa-pa. Alexandrina, você não enjoou ainda não de arrumar minha casa? Não, eu tô limpando aqui agora. A gente está convidado para um café da tarde lá. Ah, vamos lá. Vamos lá? O que é isso aqui? Isso aí deve ser urucum. Urucum? É. Mas isso aqui tá muito velho. Tá muito feio? Tá muito velho. Pode jogar isso aqui fora? Pode, não mostra pro patrão e pode jogar. É, não deixa não, ele ver, tá? Mas se depois pode o patrão me xingar. O patrão? O patrão. Pá. Oh. Então tá, então você termina aí logo. Termina aqui daqui a pouco. A gente vai dar tchau. É. E aí a gente vai na casa do Heitor. Isso. Uou, uou, uou. Daqui a pouco eu vou derrubar as coisas aqui e olhar... De olhar pra câmera. É. Nossa, que diferença. Usar essa papete sua, usar essa boquinha. É. Bem na bacia. O que você falou, Valdomiro? Fala aí. Fala de novo, ó. É, usar essa papete sua aqui. É. E essa botina. E depois colocar a botina. Não é pesado? Ah, ela é dura, né? Agora que ela é macia. Então, gostoso pra caramba. Você não arruma um desse? Eu não vou te dar esse aí, porque não. Eu uso. Não. Eu posso até arrumar um outro pra você. Mas compra desse negócio, vai na Rua 7, custa 40, 50 reais um desse. Então, mas eu não consigo andar na roça com esse negócio, não.
Na roça? É. Só quando eu tô dentro de casa mesmo. Aí eu consigo. Não, quando você for fazer negócios, assim. Então. E na cidade, qualquer coisa, é legal. É bom isso aí. Eu vou comprar uma pra mim. Porque esse sapatão é muito pesado, cara. Isso é coisa do tempo que você era da roça. É. Não, mas aqui não, ela não é pesada, não. Eu tô falando assim que ó, o cacanhar dela é duro, aquela já é macio. Ah, tá certo. Mas ela é confortável. Valdomiro, eu acho que faz 15 anos que eu só uso esse sapato. 15. Você tem um? Eu tenho um monte. No carro tem três. Quatro. Tem mais no carro. Tem ali cinco. Então, mas no quarto tem mais. É mesmo? Todo canto tem. Aí quando as pessoas vêm aqui, pode usar. Entendeu? É, eu vejo aqui. Eu venho aqui. É bom. Enfim, uma perna. Então, é uma delícia. Ele é prático mesmo. Isso era pra ter mais, que o cachorro comeu e levou embora. Que isso? É. Acho que ele gosta do suorzinho salgado do pé, né? É o cheiro de. Acho que ele gosta, né? É, cheiro decente, né? É, deixa eu chamar a Alexandre. Alexandrina! Tô indo! Tá se trocando? Hã? Acabou? Acabei. Não acredito! Acabei. Eu tô lavando os panos de chão pra deixar tudo limpo. Você botou na máquina? Não. Eu lavei na mão, eles coisei assim no. Depois eu tenho que... Não, eu já lavei. Ah, só já... é dobrar e guardar. Ah. Entendeu? Vamos lá. Muito bem. Vamos lá. Vamos lá, você não quer o chapéuzinho? Ô Valdomiro, não quer o chapéuzinho? Olha lá, aqui, ó, isso aqui, ó. Ah, o boné? Quer um boné? Não, porque agora nós vamos fazer as despedidas. É. E agradecimentos. Ah. Só pra você ficar com alguma coisa na cabeça. Oh, sim. Certo? Oh, rapaz. Gostou? Gritaiada. Olha lá, gritaiada. Ah, só podia escrever aqui, ó. Rolling Stone. Parece do Rolling Stone, cabe né? Cabe na sua cabeça? Cabe. Cabe no seu cabeção aí? Mas ele é ajustável, Alexandrina. Se não caber, nós corta o pedaço da cabeça. Vamos lá, vamos fazer ali perto das flores lá. Vamos lá. Vamos lá que nós, hoje nós temos compromisso, agenda com o povo. Ah, mas eu nem calcei meu sapato ainda. Mas precisa se calçar? Eu vou. Você assim. Consegue dançar assim? Eu consigo. É? Então vamos. Vamos. Não, é ali que você vai ficar, ó. Aqui? É. Aí. Aí, isso. Cadê o forró? O forró? Não, não vai ter forró, não. Ah, pra gente dançar? É. Então tá bom, eu vou botar o forró aqui na nossa câmera, vai. Agora é tempo de São João. Vamos lá? É, vamos. Vê se eu tô parecendo bonito aí. Seu não, carro, né? Parecendo bonito! Nossa, parece um galã. Parece aquele cara do... Wesley Batista? Parece um cara do cinema aí, que eu não sei quem que é. Rolando Esterco? Não. Não, não. É um que a turma já chamou você, que eu não lembro como que era. Richard Power. Richard Power. Legal. Eu vou botar a música pra nós dançar, tá bom? Vamos. Pera aí, então. Eu preciso virar isso aqui pra saber onde que nós estamos, né? Pra não dar confusão. Ó, veja lá onde que nós estamos lá. Ah, eu tô parecendo legal aqui. Tá lindo. Ah, lindo. Lindo é pouco, mas é bobo, é. Tá lindo e gostoso, vai, então tá bom. Não, gastoso? Não, tô gastando nada. Gastado. Ah, gastado. Tem, apareceu até um avião jato lá. Pô, rodas antigas, olha lá. Olha, mãe. Supersônico. Que é isso? Diz que é forró das antigas. Vamos acabar com as palhaçadas aqui, ó. Vamos chegar aqui, ó. Vamos. Gente, obrigado por mais um vídeo, mais que vocês nos acompanharam aqui. Aqui estão dois meus grandes amigões do coração. Obrigado. E eles são grandes mesmo. Mas cabem no meu coração. Eu sou maior, eu sou maior. Eu sou maior. Alexandrino, então, com o Esberg, então, cabem maior. Gente, obrigado por tudo. Um abraço para cada um de vocês. Que Deus abençoe todos vocês que nos assistem. E um abraço. Mas, gente, tem segunda parte desse vídeo, que nós vamos agora na casa de uma pessoa muito especial que nos assiste.
que é o Heitorzinho. A gente vai tomar café lá, olha lá. Heitor, daqui a pouco eu tomo sua casa. Um abraço. Um abraço, já que a gente chega. Ele assiste a gente desde antes de eu vir morar aqui. Sério? E ele tá numa cadeira de rodas hoje. Ele é uma figura maravilhosa. Vamos lá, vocês vão conhecer, eles estão loucos pra conhecer vocês. Vamos lá. Tá bom? Tá bom. Até logo. Até logo. Fica a gente. Heitor, vizinho do Chico. Não, tamo lá, já tamo indo. Já tamo indo. No Fiat do Valdomiro. Vai lá. Vamos lá visitar o seu Heitor? Vamos. Ah, eu vou na frente? É. Oh, meu Deus. É que... Mas na frente era seu lugar, Alexandrina. Não, imagina. Não, ela não comprou ainda. Não comprou. Ah, não comprou. Ela não reservou, quem não reservou o lugar, né? Gente, eu vou andar. Primeira vez que eu ando nesse carro, acho. Esse carro é feio. Esse carro é chique, mas esse carro leva vocês pra todos os lugares que vocês querem, né? Graças a Deus. Todo lugar, graças a Deus. Esse carro é maravilha, Chico. Olha eu tomando água. Ai. Eu esqueço de tomar água, não sei. Diretamente do Fiat do Valdomiro e Alexandrina. Momento histórico. Carro que não quer ir para o ferro velho. Não quer. Se recusa, ó. Cara, essa casa aqui tá muito. Parece no meio do mato, ó. O cara não. É, esse cara aqui, ele gosta de ficar no meio do mato. Olha esse bebê. Que coisa mais linda. Ah, eu não entendo isso, não. Olha lá, essa casa aí que a gente vai lá. Ah, tá. Essa casa do Heitor. Mas vai lá pro a casa do Heitor. Ele tá lá, é. Não, não é a irmã dele. Ele tá na cadeia de roda. Ah, eu vi ele ali na cadeia de roda. Você viu? Sim. Aqui você precisa tomar cuidado, que é um rally, cara. Nem que esse carro é alto, né? O meu sempre pega embaixo aqui. Você consegue? Você sabe virar aqui pra lá? Consegue fazer? Eu vou pra trás! Eu sei, mas vou lá na frente. Lá na frente? Não acredito, cara. Você quer passear, né? Eu vou conhecer o pedaço aqui, né? Ah, tá, fazer um tour. Lá na casa do Zeca Maziota. Ele quer gastar gasolina, Alexandrina, porque dava pra... Eu vou virar o carro, dificuldade de virar o carro ali. Pra quê? Vem até aqui. Ele tá com o bracinho cansado, porque ele cortou muita lenha. É, eu tô com o braço quebrado. Olha a minha paisagem aqui, gente, que linda, ó. Tá outro homem, né, Alexandrina? Fala a verdade. Que dia lindo hoje, ó. É um dia maravilhoso. Tá lindo mesmo. Tá lindo, parece a Bahia. Parece. É a cara da Bahia. Acho que o menino achou que ele não tinha gente no meio. Não, ele sabe que a gente vai. Ah, tá. Não, porque ele viu, olha, o carro descendo. Ah, que a gente tá indo embora, né? Eu acho que ele pensou. Será que ele tá indo embora? Não pode estar nesse. Não, mas... Tem peixe aqui? Tem. Seu Olívio e a Margarida pescam aí. Ah, é? Eles pescam esse laguinho. Legal. É pra esquerda. Tem que avisar, o cara tá empolgado, ele quer voltar na minha casa. Comeu bem, foi bem tratado. Aí quer voltar. Aí quer voltar, sabe como? Tá vendo ele dizer que quer ser seu caseiro? Animal cevado. Fala, Heitor! Ele quer ser seu caseiro, como que pode? Aê, chegamos! Chegamos! Ah. Boa tarde. Boa tarde, Chico, tudo bom? Tudo bom, Heitor? Quanto tempo? Posso te abraçar? Pode. Agora pode, né? Agora pode. Antigamente não. Oi, Heitor. Eu acho que você já conhece, né? Valdomiro e Alexandrina, dos vídeos. Tudo bem? Prazer. Alexandrina, oi, Heitor. Oi, Heitor. Tudo bem com você? Pode dar um abraço a você? Oi, Heitor. Que Deus te abençoe muito, muito, viu? Ai, só... Tudo bom, Alexandrina? Tudo bem? Prazer, Ellen. Ah, tudo bom? Oi, Ellen. Boa tarde. Boa tarde, bom, Chico. Você tá de óculos novo? Não, é o mesmo. É? É o mesmo. Nunca te vi de óculos. Faz uns 2 anos já que eu tô usando, né? 2 anos, eu não enxergo nada de longe. Tá, Dona Laura, tudo bom? Bem. Eu vi você tocando. Ah,
Vi, seu pai mandou. Seu papai orgulhoso mandou. Sabe o que o Heitor falou pra mim hoje? Falou assim, ah, vou preparar um bolo, né, pra gente dar pra Alexandrina. Pra oferecer pra Alexandrina. Ele falou assim pra mim, mãe, não faça nada não, porque você vai passar vergonha, porque a Alexandrina é um excelente cozinheiro. Ah, mas não é assim. Aí, Heitor, eu lembrei de trazer pra você. Isso aqui é uma pastinha de amendoim com coco. Espero que você goste. Ela é uma delícia. Você já comeu pasta de amendoim? Então experimenta, depois a sua mãe, você me fala se gostou. Esse aí é muito gostoso.